crianças, hoje vamos relembrar a família da letra G. Nós sabemos que a família do G apresenta dois sons. Quando o G vem acompanhado das vogais A, O e U, apresenta o seguinte som: Gá, Gó, Gu. Quando o G vem acompanhado das vogais E, I, o G aparece o som do J, Gé, Gi. Agora tem uma novidade para vocês. Quando a letra G está acompanhada da vogal U junto com outras vogais, apresenta o seguinte som: Guá, Gué, Gui, Guó. Observe que Gué e Gui não aparece o som da vogal U, como aparece em Guá e Guó. Veja no exemplo das palavras abaixo: foguete, Guilherme, água e ambíguo. Agora vamos treinar o uso da letra G de mãos dadas com vogal U. G de mãos dadas com vogal U, de Guilherme ou Guiomar, de guitarra ou guerra, de água, guaraná ou égua, de guirlanda ou régua. Agora vamos listar todas as palavras do poema que aparecem Guá, Gué, Gui ou Guó. No poema temos dois substantivos próprios que iniciam com Gui. Eles são Guilherme e Guiomar. Temos as palavras guitarra, guerra, água, guaraná, égua, guirlanda e régua. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o som da letra G juntinho com a vogal U e outras vogais. Tchau! Até mais!